O fim de semana está chegando e a Fundação traz diversas atividades. Confira os destaques da programação agora na Agenda FCCR. Hoje à noite começa a quinta mostra Dança Sul Dança na Casa de Cultura Flávio Craveiro, no Dom Pedro. Sem caráter competitivo, a mostra tem o objetivo de estimular a produção artística na região sul da cidade e vai ter também workshops e apresentações. As atividades vão até sábado e você pode conferir toda a programação no nosso site. Sábado, às 10 da manhã, tem oficina de teatro na Casa de Cultura Júlio Neme, em São Francisco Xavier. A oficina Narratividade Corpórea trabalha a investigação do corpo sobre a narrativa teatral e será orientada por Paulo Williams e Juliano Baroni. A classificação é de 14 anos e para participar não é necessário fazer a inscrição. Mais tarde, o projeto Palco das Artes vai levar muita música para a Casa de Cultura Eugênia da Silva no Novo Horizonte. A edição desse mês abre espaço para o sertanejo raiz e conta com a participação de duplas e violeiros da região. As apresentações começam a partir das 4 da tarde, com classificação livre. Ainda no sábado, a terceira mostra de solos teatrais recebe o grupo A Casa das Lagartixas Teatro Clube. Baseado em uma história real, o espetáculo The Drama Queen fala sobre um personagem que busca um sentido para a vida enquanto está hospedado em um quarto de hotel. A classificação é de 16 anos, começa às 9 horas da noite no Centro de Estudos Teatrais e os ingressos podem ser retirados com uma hora de antecedência no local. E para a criançada, domingo tem dois espetáculos na Arena do Parque da Cidade, a partir das 3 da tarde. O grupo, depois do ensaio, traz o espetáculo O Doente Imaginário, que fala sobre a paixão entre a filha de um velho rico e um jovem simples. E depois é a vez do espetáculo O Grande Pequeno Circo, que traz o teatro de miniatura e muita magia. Os espetáculos fazem parte do projeto Domingo no Parque e a entrada é livre. Mais tarde, o Retrodancing volta a embalar o Centro da Juventude. A partir das 4 horas, o professor de passinho Bruno Silva e o DJ Drico vão animar o local com músicas dos anos 70, 80 e 90. A entrada é livre para todos os públicos, não perca! A Fundação Cultural preparou muitas outras atividades por toda a cidade. Tudo gratuito para todas as idades. Para ficar sabendo de tudo, acompanhe nosso site e nossas redes sociais. Até logo!